A Polícia Militar apreendeu 4 adolescentes envolvidos com tráfico lá no Jardim do Alvolinda. Algumas porções de maconha e R$60 em dinheiro trocado foram apreendidos por policiais militares que faziam patrulhamento no Jardim Nova Olinda. A droga e o dinheiro estava com 2 adolescentes, de 15 e 16 anos. Os menores disseram que pegaram a droga em uma casa no mesmo bairro. No local, foram localizadas mais 2 meninas, de 15 e 17 anos. Na residência das garotas, haviam 205 tabletes de maconha prontos para a venda, além de R$160 em dinheiro trocado. Todos foram encaminhados à delegacia. A equipe em patrulhamento pelo Jardim Nova Olinda e recebendo denúncias reiteradas de um ponto de tráfico existente no local, conseguimos localizar esse ponto de tráfico e ali estavam 2 menores. Eles foram abordados e foi localizada uma quantidade em drogas com um deles e também uma quantidade em dinheiro. Realizando buscas nas proximidades, conseguimos localizar o resto da droga. Em conversas posteriores com eles, eles conseguiram declinar para nós quem estaria repassando essa droga para que eles pudessem fazer o comércio. Fomos até o endereço citado e logo na frente da residência conseguimos localizar essas 2 meninas. Foi feita a abordagem ali e dentro da casa foi localizado mais droga idêntica à que eles estavam comercializando anteriormente e também o dinheiro, o restante do dinheiro trocado. O prejuízo ali vai ser grande, pode ver que é uma quantidade até considerável de droga, mas ali já era um ponto que a equipe tinha conhecimento. Bastante droga realmente, né? E os 4 encaminhados à 10ª Subdivisão Policial.